Fala galera, aqui é o Buck e vamos começar. Galera, no dia 31 de outubro, aí no domingo, não vimos o episódio 4 de Kimetsu no Yaiba, a segunda temporada. Porque o que acontece? Tivemos aí eleição lá no Japão e eles param aí todas as coisas envolvendo a transmissão, a trabalho, enfim. E no caso aí, o episódio 4 da segunda temporada de Kimetsu no Yaiba vai estrear no dia 7 de novembro, é isso mesmo, domingo agora, às 1 da tarde, às 13 horas. Ela é o título aí, Insulto. E nesse episódio veremos aí o que acontece com Tanjiro Kamado depois de ele ter cortado aí seu próprio pescoço após o conselho de seu pai, Tanjiro Kamado. Lembrando aí que não tivemos também, galera, o episódio 4 no dia 31 de outubro por causa das eleições do Japão, onde é tudo paralisado, como eu havia falado agora no começo do vídeo. Mas isso também não irá interromper, galera, na estreia do arco do Distrito do Entretenimento, que é no dia 5 de dezembro, pois ainda temos 2 semanas de sobra. E fora que após esse episódio do dia 7 de novembro, teremos só mais 3 episódios encerrar o arco do Trem Infinito. E aí teremos aí uma semana, entre 1 e 2 semanas, para estar começando o arco do Distrito do Entretenimento. Galera, eu tô gostando muito aí esse episódio do Mugen Train aí, no caso do arco do Trem Infinito. Eu pensei que não ia vingar muito, no caso, por causa a gente já viu o filme. Mas pelo que eu tô vendo, está algo bem hypado, está algo bem atrativo pelas pessoas. Porque também é algo que está fazendo os fãs de Kimetsu no Yaiba já entrar no pique para o arco do Distrito do Entretenimento. Digamos aí que seria um feedback de tudo que aconteceu no filme, a gente está trazendo aí nesse arco. E esse arco, como eu disse, ele já está praticamente encerrando, já estamos aí na metade, porque foi acrescentado aí o primeiro episódio como episódio extra antes que o Juro Ringoku entrar no Trem Infinito. E nisso está muito, muito, galera, interessante, pois conseguimos aí ver com mais calma, ver com mais clareza tudo o que acontece. E galera, lembrando aí que no dia 7 do 11 aí, às 1 da tarde, vai estar passando o episódio de número 4 da segunda temporada de Kimetsu no Yaiba. É disponível aí, galera, na Crunchyroll, Funimation. Eu indico pra vocês aí também assistirem no Better Anime ou então no X Animes. Que o X Animes é um aplicativo, o Better Anime é um aplicativo e um site, onde você também pode baixar aí os seus animes e tudo sai em primeira mão. E lembrando também, galera, novamente, quando sair dublado aí o arco do Trem Infinito, eu vou falar aqui no canal pra vocês como assistir aí o arco do Trem Infinito dublado. No momento aí, temos só o arco do Trem Infinito legendado. Beleza, galera? É mais uma informação aí pra tá passando pra todos vocês. Muitas pessoas me perguntaram aqui no canal, em um dos vídeos aí mais antigos de 2 semanas e meia, eu tinha falado sobre isso mais por alto. Quem é inscrito, quem fala aqui no canal, quem sempre está junto aqui comigo em todos os vídeos, já estava ciente sobre isso, mas muitas pessoas não estavam ciente, ficaram até preocupados se isso poderia interromper no arco do Distrito do Entretenimento. Mas não vai interromper, galera, vai ficar tudo nos conformes, tudo no padrão, só não podemos ter aí mais 2 paradas como tivemos aí no domingo agora, no dia 31 de outubro, porque essas 2 semanas aí, digamos 2 episódios aí, teremos de sobra. No caso aí, o arco do Trem Infinito vai terminar e depois de 2 semanas aí vai começar o arco do Distrito do Entretenimento. Então essas 2 semanas, a gente tinha 3 semanas, galera, agora por causa desse domingo temos 2 semanas de diferença entre o arco do Distrito do Entretenimento e o arco aí do Trem Infinito. Beleza? Então é mais pra falar sobre isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado e, como vocês já sabem, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck, até o próximo vídeo e tchau, tchau.